perdida da Praia Preta, praia de Ponta Negra, Rio de Janeiro. O céu, ele nadou, mas aí o vento já secou ele. Já secou, já. Ele... Mais um dia de verão na Islândia? Yuri, passou o protetor solar? Não. Caralho, deixei no carro, moleque. Cheguei no carro, mas é só no hidratante. Essa queimadura foda. Passar um aloe vera quando chegar no carro. Mal vejo a hora. Gente pra caralho, nossa senhora. Pô, dá pra ver esse aqui. É. E aí desaparece o resto. O primeiro ali, lógico, beleza. Caralho, deve ser um monstro essa porra. Não tá filmando. Por algum motivo a tela apagou, mas de vez em quando ela apaga. Molha a mão não, tu vai perder a mão de novo. Caralho, muito frio, velho. Dio Cristo! Celo, não! Para com isso! Para com isso! Tu vai perder a cara agora! Caralho, é muito frio, velho! Caralho! Moleque, aquela vista ali, hein? Não é brincadeira não, hein? Bora! Trotinho! Bora! Brothers. Caí. Pé congelado, morto. Caí aí, custa caro, hein? Documentado a queda. Exato. Para aí para ver quem que vai salvar o. Oi? Para aí para quem, para ver quem que vai salvar o Marcelo depois. Tem um preto com branco, tem verde pra lá, azul.
Grito zero. Cuidado, teu! Meu santo! Uau! Salgado!